São Gabriel, agora o Borim vai mostrar umas fotos antigas das corridas de kart em São Gabriel realizava-se várias etapas de campeonato gaúcho de kart em São Gabriel. Nessas fotografias o Borim vai mostrar a equipe toda aqui, equipes que vinha de várias cidades gaúchas e da região aqui de Rosário, Alegrete, Dom Pedrito, Livramento, Santa Maria, enfim, do Uruguai, da Argentina. Essas competições eram muito, muito valorizadas pelas equipes de profissionais muito grande, que eram um pessoal que andava muito bem de kart. Aqui também o kartzinho na Praça Fernando Abt, fazendo o trajeto da corrida de kart, patrocinada para Solar e Sync Dance Discoteca no capacete. Vocês podem ver que tá sempre o patrocínio era dos Solares Sync Dance Discoteca, que tinha a balada nos fins de semana aqui em São Gabriel. Também era do Borim a danceteria Solar e Sync Dance Discoteca. Nessa fotografia aqui que eu vou mostrar para vocês, na Praça Fernando Abt, ali tinha o Mercado King, que hoje é nacional. Esse Mercado King é muito antigo, do lado as Casas Pernambucanas, aqui em São Gabriel. Aqui mesmo, ó, a competição do campeão, numa primeira etapa ali, ganhou, não me recordo que cidade foi, ou foi do Uruguai, parece que foi do Uruguai que ganhou. E aqui era patrocinado pela Solares Sync Dance Discoteca, que era uma danceteria que tinha com as maiores baladas fim de semana, que na véspera da corrida de kart teve uma maior festa para os pilotos que chegavam de várias cidades para participar da corrida de kart em São Gabriel. Aqui vocês podem ver que no capacete dos pilotos tinha Solares Som, era na época. Aqui de novo, é isso aí, galera. Aqui tem mais uma foto, relembrando os velhos tempos, né, que tinha as corridas de kart aqui em São Gabriel. Era bastante fotografia, corrida, bastante gente, e terminamos aqui as corridas de kartzinho em São Gabriel.